Salve, salve, seu suquinho de gengibre com espinafre! Estamos aqui novamente, um contra, mas um contra muito especial hoje. E nosso convidado especial de hoje é nada mais, nada menos que Sakamoto Gabriel. Eu tô muito feliz de estar aqui no seu canal, porque é a loucura... Não, não é sadia nem saudável, mas é uma loucura sem boa. Sem limites. Eu não gosto de limites, né? A vida não põe limite na gente. Sabe o que põe limite? Município, né? Piada bosta! Bom, hoje vamos jogar o quê, Saka? O que você escolheu? Fala aí pra gente. Ó, eu escolhi uma coisa que é meio cabulosa. Como diria as seguradoras de veículos, sinistro. Essa foi um pouco boa mesmo. Mortal Kombat. Esse daí é um jogo um pouco sangrento. Não, não recomendado para crianças menores de 24 anos. Ainda bem que faço 25 esse. Por isso? Como por você isso. sabia? É um cálculo que eu fiz baseado na teoria, no teorema de Pitágoras. Depois me ensina. O que a gente faz na primeira coisa aqui? Eu não sei. É, um contra o outro. Moa, vamos fazer melhor de 3 ou melhor de 5? Você que sabe, ué. Eu não, nunca joguei. Então não, morreu, acabou o jogo. E como é, usa outros personagens. Vamos fazer o seguinte, vamos jogar o primeiro. Aí eu vejo a dificuldade e falo pra você se é melhor de 3 ou melhor de 5. E então, o castigo vai ser a furadeira na cara. A furadeira na cara. É, eu não consegui encaixar a mão. Extremamente saudável. Então pra você que acompanha... Filha da puta! Então pode ser melhor de 5, então. Melhor de 5. Melhor de 5. Faz um furinho suave e a gente usa a broca pequena. Aí a gente faz um pierce. Então vai, tá valendo agora. Não, quem que sou eu? Você é o... Ó, oh, você foi de Predator. Ah, rapaz, Predator! Ó, oh, que da hora, o meu não funciona soco. Só posso dar bica. Tava na defesa. Mas vale, o Predator... Predator ganhou! É muito apelão, Predator. Eu não sei como defende. É R2. Ah, beleza. Toma essa! Toma meu especial! Não, como que o cara falou que nunca jogou e sabe dar um especial? Ó, vou arrancar meu coração. Faz cara de dor. Não tá me pegando. Tá saindo. Para. Falou. Não, para de direcionar o prazer pra mim, Joca. Tá louco, velho? Aí, ó. Vocês estão moscando. Vamos, vai. Um. Assim, chega. Não, nos dois, ó. Não tem mais fundamento isso. Assim, ó, vai. Para, caralho. Sério? Não, chega. Ô, Saka, me dá um abraço. Então, fala pra mim. O que você quer perguntar? Eu não sei agora. Não, diz pra mim, eu não tô entendendo. Não, fala aí. Sakamoto. Ah, fala. O que você quer? Faz quanto tempo que você é um fumante de narguile? Primeiro eu quero saber de você. Quanto tempo você fuma? Não, quem faz pergunta que sou eu. Não, mas eu quero saber primeiro você, porque eu não conheço essa parte. Aí você me chama no seu canal e me faz as perguntas. Não. Eu tô há 12 anos, e você? Eu tava vendo hoje, acho que é 9. É? Foda-se! E agora conta pra mim, ó, a segunda pergunta, o que você quer saber? Não, tem que ir mais devagar. Não mais devagar? Por quê? Porque você não consegue se concentrar e... Ah, é, olha lá a serra aqui no chão, ó. Olha lá, Tufi. Vai tentar com Scorpion, Scorpion é um apelão demais. Ah, beleza, o que aconteceu ali? Ganhei, né, irmão? É, a primeira, a outra tinha ganhado a primeira também. Eu vou te dar um soco na cara. O que você fazia antes de ser um youtuber do narguilé? Eu trabalhava. Trabalhava com o que? Eu sou formado em rádio e televisão. Mas é tipo, trabalha na TV? Não, eu trabalhava no rádio. Então por que tem a televisão? Porque é uma outra opção, entendeu? Tem rádio e ou televisão. Por que você fez os dois? Porque, imagina, se você pode fazer os dois ao mesmo tempo, melhor ainda. Né? Faz um pouco mais sentido. 5 coisas que você mais gosta. Sorvete. Escola. Cara, eu gosto muito de viajar, gosto de curtir a vida. Mentira, ninguém quer saber isso. Ah, você ganhou. Eu sou um cara que gosto muito. Às vezes eu tento mostrar da melhor maneira possível, principalmente nas redes sociais, cara. Eu gosto muito de gastronomia, comer mesmo. Isso é uma verdade. Comida japonesa você gosta? Bastante, cara. Mas assim, eu não tenho problema com quem não gosta. Por exemplo, de descendência japonesa que não gosta, porque tem gente que não gosta. Eu não gosto de peixe. Ah, e assim, eu não vejo problema. Mas eu gosto de ir no japonês. Eu só como pepino e manga. Eu sou um cara que gosta muito de viajar, né? Assim, eu não posso dizer que, cara, sou privilegiado, enfim. Mas eu sou muito feliz
de poder trabalhar com o Mundo Orgulho. E, cara, essas viagens pra mim são as coisas mais incríveis. Tomar no cu, que apelão! Que apareceram aí no trabalho. Sou um cara que sou bem família mesmo. Gosto muito de estar com... Enfim, curtindo todos os momentos possíveis com o amigo, com a família, principalmente. Acho que não tem coisa melhor do que as pessoas que estão perto da gente. Meu cara, ele tá andando pro lado errado já. Aí o cara levanta e vai pro pau, na moral. Mano. Não, tipo, o cara sofreu um traumatismo de sétimo grau. Ah, não, demorou, vamos lutar de novo aí. Beleza. É, o cara não defende, velho. Olha lá, agora eu aprendi. Obrigado, tio Meira. Meu, esse arrombado aí, ó. Olha lá, ó. Oh, você é muito forte, mano. Olha a tua gimmica que eu te dei. Meu cara não. Saca, como você é um cara de rádio e TV, quem é a sua maior inspiração hoje? Aquele cara que você glamura. Não tem hoje porque, como que assim, como é que eu penso, né? Que inspirações, elas nascem em você e elas se mantêm por muito tempo, né? Eu penso nisso. Não é uma pessoa que vai te motivar hoje. Elas são referências que você tem ao longo da sua vida. Mas, por exemplo, de rádio, cara, se você pegar, por exemplo, o próprio programa, né, o Pânico na Rádio, cara, é um programa muito bom, onde traz diversão, traz controvérsia, traz um bate-papo monstro, e eu gosto pra caramba. Por exemplo, de esporte, cara, assim, de locução, eu sou fã, cara, eu sou fã de... Tem um cara que no futebol é um monstro pra mim, que chama José Silvério. Sei que era o Galvão Bueno. Galvão Bueno, por mais que as pessoas falem muito mal, cara, ele é incrível e ele marcou época, porque quando o Senna foi tricampeão mundial, ele estava lá em todos os momentos. Ele narrou todos os prêmios, os grandes prêmios que o Senna participou, as conquistas, quando o Senna perdeu duas marchas na mesma corrida, ele tava lá e marcou, e é um cara sensacional. Ah, mas daí ele não tem mérito por isso. Não, aí acho é a Globo que escolheu ele. Não, acho que ele tava lá porque ele tinha total mérito. Acho que nenhuma emissora tão grande iria escolher uma pessoa assim de forma aleatória, randômica. Ah, mas então você gosta dele porque ele narrou o Senna? Com certeza. Não porque ele narra o Corinthians? Não, porque ele narrou o Corinthians, mas eu assisti em outro canal. Quando o Corinthians ganhou a Libertadores e o Mundial, eu assisti outro canal, mas é um cara muito bom. Mas, por exemplo, no rádio tem José Silvério narrando esportes, que, cara, é sensacional, principalmente futebol. Na televisão aí, puta, tem uns caras que eu sou muito fã. Vocês vão achar até estranho, né? Quem tá assistindo vai falar, pô, você é fã desse cara, mas tem um apresentador na televisão que tem um carisma que é único, bicho. Aliás, dois, né? Que é Celso Portioli, eu achei um comunicador monstruoso, e o outro é o Rodrigo Faro, cara. Da parte de internet, pô, você pegar esses caras que começaram com tudo isso, né? Por exemplo, pô, eu gosto muito de Cauê Moura, eu gosto muito de stand-up na internet, eles trazem ideias, improvisos, e, pô, tem uns canais que eu curto pra caramba, assim, que a galera também deve imaginar, falar, meu, será que ele assiste isso mesmo? Tem um canal que eu gosto muito, cara, que é da Dani Nosso. Ela começou com o I Could Kill For Desserts, né? Que era um canal só de sobremesas. Hoje ela faz viagem, hoje ela faz vários quadros legais, junto com o Paulo Cuenca, que é um cameraman, seria até uma ofensa falar isso pro cara, né? Ele é um produtor audiovisual. Filmadorista. Produtor audiovisual monstruoso, cara. Eu sou muito fã. Quando você entrou no blog, como foi sua primeira interação assim com o blog? A primeira vez que eu conheci foi por busca mesmo, cara. Eu precisava tirar umas dúvidas sobre algumas coisas que eu tava querendo comprar. E aí procurei Narguile, e, cara, foi o único portal, assim, de informações que eu encontrei sobre Narguile na internet. Na época era o blog do Narguile, né? Ah, não, ele é um precursor, cara. Eu falo isso aqui, eu falo isso em todas as entrevistas que eu faço. Tem uma pessoa que, não é nem que revolucionou, mas que começou esse mundo do Arguile nesse tipo de segmento de comunicação, que foi o meu ídolo, Rafael Barreiros. Meu fã? É meu ídolo, meu fã. Ele é meu ídolo, cara. Ele fez muita coisa por esse mundo. É verdade! Então, por exemplo, palavras como a gente usa, como roche, como esse tipo de coisa, a gente merece respeitar essa pessoa que foi um... Foi ele que introduziu essa palavra aí. Não, sensacional, cara. E tem uma história muito boa, eu aprendi muito com ele, cara. Aprendi e sou muito grato por tudo que ele ensinou.
foi sensacional. Então você entrou, antigamente você usava, entrava no fórum ainda, né? Era uma época onde que o fórum era muito, muito utilizado por diversos segmentos, né? Então não só o Arguile, que tinha fórum de tecnologia. Eu pesquisava muito naquele hard mob lá pra achar umas coisas, né? As dúvidas, né? Puta, é, que memória que é pra colocar no computador, que HD, não sei o quê. E também tem o clube do hardware, né? Que também era um outro fórum. Então o blog do Arguile, ele usava muito essa, essa dinâmica de fórum que era muito legal. Onde a gente trocava uma ideia e tinha uma parte ali, que o Vera vai lembrar super bem, onde a gente dividia, assim, a mesma página com diversas webcams, fazendo a famosa time chat. Eu acho que eu cheguei a ver uma vez isso daí. Então era uma junção das pessoas. Acho que alguém postou uma foto uma vez. De todo da galera do que fumava, se juntava no momento da noite, e aí tinha vários webcams e a galera ficava trocando ideia. Mas sim, tinha brincadeira, mas nada que. Que fosse assim, pejorativa. Era muita questão de, oh, o que você tá fumando aí? Tinha um foco. Como é que você tá aí? E a gente realmente trocava bastante conhecimento, bastante ideia de arguile. Então lá foi onde eu cresci, assim, como, como fumante. É, pode parecer clichê, besta, mas a gente sempre aprende, né? Todos os dias. Principalmente agora que o mercado é tão cíclico e tão flexível com as suas mudanças. Mas lá, cara, a quantidade de informação e a quantidade de pessoas que estão hoje no mercado. Tem muita gente que tá no mercado hoje que se criou dessa época, cara. Vou fazer a última perguntinha aqui, a saideira, né? Que acho que já perdeu umas 20 aqui. Então, a última pergunta. Vamos lá. Você tem planos futuros? Acredito que sim ou não. Você nunca pensou em nada futuramente? Aqui. Cara, eu penso muito pro futuro. Por quê? Eu não sei até onde eu vou gravar vídeo, cara. Eu não sei se, por exemplo, o Silveira que tá aqui do meu lado, ele se pergunta sobre isso. Mas eu me pergunto, cara, tipo, até que ponto? É que assim, o Silveira, óbvio que a vida útil, entre aspas, né? Que até tem falar vida útil. Mas assim, como é um cara que também está por trás, isso me permite estar presente de inúmeras formas e possibilidades. Né? Mas assim, o que eu penso pro futuro é que eu quero ter... Eu quero continuar fazendo o que eu gosto, que é envolver com o mundo do arguile. Obviamente que provavelmente eu tenho um papel um pouco diferente. Talvez não vou estar aí, né, no front page, se assim a gente pode falar. Mas eu vou estar presente, cara. Eu não sei ainda o que eu poderia estar fazendo, estar presente dentro de uma empresa, enfim, já dando essa possibilidade. Mas eu quero continuar no mundo do arguile. Mas eu sou um cara... Eu sou brasileiro, né? Não desiste nunca! Não, acho que nem o brasileiro... Acho que mudou o não desiste nunca. Agora desiste sempre. Não, aí, ó, você está moscando. Mas eu falo assim, como eu sou brasileiro, que não desiste nunca, desiste sempre. O cara, o brasileiro é o bicho mais adaptável desse mundo, cara. Pode colocar em qualquer situação. Pode. Então, Paulo, então você até mesmo se um dia tiver que trabalhar no mundo arguile em outra região, em outro país, eu faria. Então deixa aí, ó, se quiser contratar, hein. É, me contrata. Gabriel Sakamoto. Lucas Tufi com K. Deixa eu fazer um toque especial aqui com você aqui. Agora vamos... Não. Vou já perder o dedo. Aí, ó. Muito obrigado. Eu que tenho que agradecer. Obrigado pelo convite, você, cara. Você ter vindo. Então, sempre que você quiser vir, eu vou te chamar. Tá, vamos fazer o seguinte. Mas eu queria agradecer por estar aqui. Puta, eu assisto todos os vídeos quando eles aparecem lá nas minhas notificações. Pra você que não faz isso, pegue o celular. Tá perdendo tempo. Ative o sininho das notificações, porque sempre quando chega eu assisto. Parabenizar também a Pombo, que tá sempre aqui por trás das câmeras, que é um trabalho incrível. Eu sou um fã número um do Silveirinha, de todos os meninos. Afonso. Lindos, Vitor Afonso, tem nem o que Gustavo falar. Gustavo Eba! Obrigado pelo convite, parabéns pra todo mundo. Continue assistindo os vídeos, porque, cara, tão demais. E eu sou fã, mas o vídeo que eu sou mais fã é, assim, café com leite. Café com creme. Café com creme. Café com creme é, assim, uma obra-prima em Netflix. Coloca essa porra aí na que daí, a gente fez um pouco de sujeirão. 13 véio. Reasons Why, Lucifer, um cacete, velho. Coloca café com creme. Coloca lá, Planeta Tufi. Ó, pra você que assistiu todo esse vídeo aí, se não se inscreveu, o bagulho vai ficar louco. Sakamoto vai cobrar. E pra você que já se inscreveu... Daí acusa! Não adianta só se inscrever. Tem que compartilhar, falar, ó, meu brother, eu vi o Sakamoto, eu vi o Lucas com K, Tufi com C, Tufi com J. Sakamoto com Y. Se inscreve lá! Sabe o que eu vou fazer agora? Jutsu Bola de Fogo. O Jutsu do Sumito. Tchau. Posso lamber seu nariz? Não! Tá com creme.
É isso aí. Tá.